Opa, e aí pessoal, eu já quero falar uma coisa muito interessante que vai ser no caso do porquê os terráqueos eles são pessoas incompetentes e eles não se importam com a Terra. Eu quero já direto ao ponto, mas antes disso quero que vocês deixem o seu like, se inscrevam no canal que vai ter muito conteúdo assim agora, vai ser muito conteúdo legal. Mas as gameplays vão voltar, não se preocupem. O nosso exemplo 1 é quando na Saga Cell muitos tiveram chance de treinar na Sala do Tempo, mas apenas o Saiyajin e o Piccolo treinaram lá. O Tim Chan, pra você ter ideia, ele foi chamado pra treinar lá, mas o imbecil foi treinar com o Caos. Com o Caos! Um exemplo 2 é que os demais guerreiros eles treinaram com o Senhor Kaiô, mas mesmo assim nenhum deles aprendeu o Kaioken, e muito menos o Genkidama. E isso influenciou muito na história, porque sei lá, imagina se o pessoal do nada fosse usar Genkidama, etc. Pô galera, bora enfrentar esse inimigo. Enquanto eu só faço a Genkidama. A Genkidama, ela não é um ataque baseado na força da pessoa que taca. Se a pessoa consegue juntar energia, tudo bem que depois você, se a pessoa colidir com a energia, ela vai ter que muitas vezes que fazer tipo um cabo de guerra. Mas normalmente a Genkidama ela é mais fera que você ataca e ela já faz direto dano na pessoa. Então até uma pessoa fraca pode fazer uma Genkidama forte, entende? Ainda mais se eles trabalharem em equipe. Imagina só, o Kuririn, o Tenshinhan, o Yamcha fazem uma Genkidama todo mundo junto. E sei lá, o Caos paralisa nesse tempo. É uma estratégia boa, mas não, o pessoal não cogitou isso. Exemplo 3. Eles não tentam correr atrás de técnicas que ajudaria até mesmo pessoas fracas, como Kaioken, Genkidama e teletransporte. E também outras técnicas como Mafuba e aquela de paralisia que o Mestre Kami tem, como ele usa no Torneio do Poder. E, tipo, o Goku, ele copia várias técnicas deles, mas eles não pedem pro Goku ensinar, sabe? Não é nada demais. Tipo, Goku, me ensina o Kaioken, como é que você usa? Pô, cara, me ensina o teletransporte. Pode até ser que o Goku não sabe ensinar. Pelo menos tenta pedir, entende? Tenta pedir pelo menos. Isso seria muito melhor. Exemplo 4. Eles botam o destino na Terra nas mãos dos Saiyajins. Você claramente lembra que depois que o Goku morre na Saga Cell, o Gohan para de treinar. E você vê que eles também não treinam durante 7 anos. O Kuririn e o Yamcha cagam pro treinamento, enquanto o Tenshinhan é o único a treinar. Claramente o Tenshinhan foi útil, porque você lembra que ele salvou o Gohan numa certa parte da luta contra o Super Buu? Claro que depois é desmaiado, mas tipo, ele tentou ajudar, isso foi importante, sabe? Ele tentou pelo menos, o cara não abandonou tudo e cagou. Não, ele tentou pelo menos. Parabéns, Tenshinhan. O que a burrice que você fez na Saga Cell, você não fez agora. Parabéns, Tenshinhan, parabéns. Exemplo 5. Após a Saga Buu, eles descobrem a fusão, mas em nenhum momento eles cogitaram aprender, porque alguns guerreiros fundidos claramente conseguiriam se igualar ao poder de um Saiyajin. Claro que não seria tão forte, mas tipo, pode ser que um guerreiro fundido possa ser nível Super Saiyajin 2, que a fusão é realmente muito forte. Então pensa um pouco, a gente dá um treinamento aqui de boa na Sala do Tempo, a gente aprende a fusão, e sei lá, pode ser que às vezes uma fusão de dos guerreiros Z possa chegar no nível Super Saiyajin 2, por exemplo, nível Super Saiyajin 1, sabe? Ainda é um poder que vale a pena você ter. Mas não, eles cagam pra isso e nem sequer cogitaram fazer uma fusão. Exemplo 6. Não conseguem nem sequer serem tutores. O Goten e o Trunks, eles são fortes, mas eles não possuem nenhuma base nem técnicas. E tipo, por mais que não seja problema deles, eles treinarem os meninos, eu acho que é uma boa maneira de você estar lutando, assim, pela Terra. O Mestre Kami, por muito tempo, ele foi aposentado, mas tipo, o cara ensinou o Goku, o Kuririn, o Yamcha, moldou o Tenshinhan, entende? Isso é um legado que você pode ter. Você pode não ter mais um combatente, mas tipo, ensina as pessoas, cara. Ensina as pessoas, tipo, tu tá lá de boa. E tipo, não tem por que você não fazer isso, cara. É por isso que eu fico bolado com o pessoal da Terra, cara. Eles são muito vacilões, cara. Muito vacilões mesmo. Então, pessoal, o que que você acha que eles poderiam ter feito pra ser melhores pessoas durante a obra? Porque isso aí tudo que eu falei são as principais coisas que eu lembro, cara. Eu acho que a que mais me dá raiva é a do Tenshinhan, cara. Porque a do Tenshinhan foi triste, cara. Trocar a Sala do Tempo pra trás com o Caos. E tipo, 7 anos. Ninguém entrou na Sala do Tempo, nem nada. Cara, sei lá, cara. Pra mim isso aí é claramente desistência e responsabilidade, cara. A gente se vê no próximo vídeo, no próximo mod. Valeu, gente. Tchau.